Estamos aqui na Praça Minerva, aqui no Jatobá, onde está sendo realizado um mutirão de limpeza. Inclusive, o mutirão esse é organizado pela Secretaria de Desenvolvimento Social, em parceria também com a Secretaria de Saúde e a Secretaria de Meio Ambiente. Do meu lado está o Anderson Mourão, ele que é o secretário de Meio Ambiente, e vai falar para nós aqui um pouco sobre a participação da Secretaria aqui, Anderson. Bom dia, Reinaldo. Então, é com muita alegria que nós fomos convidados para participar dessa limpeza aqui na praça, né, que é uma das ações da Secretaria de Meio Ambiente. Inclusive, nós estamos com um projeto já praticamente pronto, que nós vamos oferecer aos comerciantes e à população em geral, que é o projeto Adote uma Praça, para ver que a gente consiga recuperar todos esses espaços, né, seja praça, seja área verde, seja área institucional, lugares que estão hoje sendo ocupados de uma maneira desagradável, sem nenhuma beleza cênica, a gente trazê-lo para a população de uma forma positiva, que agregue alegria, que a gente possa vir com as nossas crianças, que os comerciantes possam ter também prazer em ter aquele local perto dos seus comércios. Então esse é o objetivo, é agregar juntamente com as outras secretarias. Bacana, muito obrigado, secretário. É isso aí. E como eu falei, em parceria com a Secretaria de Desenvolvimento Social, nós vamos conversar agora com os responsáveis por essa parte, né, de recuperação aos moradores de rua. Estou aqui também com a Iracilda, ela que é coordenadora do Centro Pop, ali subordinada à Secretaria de Desenvolvimento Social, que está aqui fazendo, né, um trabalho de recuperação com os moradores de rua, não é isso? Correto. O Centro Pop, ele aborda as pessoas, né, que estão em situação de rua, aqui na praça e nas demais localidades. E hoje a gente está participando dessa intervenção no intuito de sensibilizar, de orientar essas pessoas a preservarem a praça. E a gente oferece também os tratamentos, os encaminhamentos. Hoje o único morador que se encontra na praça, que é o Edson, a gente já fez a abordagem, ele aceitou o tratamento, a gente vai estar encaminhando ele para o abrigo, para pessoas em situação de rua e para o tratamento no CAPS contra o alcoolismo. Essa é mais uma das atividades da Secretaria de Desenvolvimento Social, juntamente com as demais secretarias do município de Ibirité, representada pelo prefeito e pelo vice-prefeito. Nós estamos aqui num trabalho de revitalização, de conscientização, um trabalho de abordagem aos usuários de álcool e droga, para fazer a diferença na cidade de Ibirité. Aqui na Praça Minerva, onde nós temos uma gratidão por tudo que tem sido feito nessa região. É claro que é um trabalho que vai demandar tempo, mas a primeira etapa já está sendo feita. E nós queremos realmente falar com toda a comunidade, falar com todos vocês que em um breve tempo, a Praça Minerva estará em condições de ser novamente usada para o lazer, para as famílias da região. E sabemos também que nós temos que ajudar essas pessoas que aqui ficam, os usuários que aqui ficam, na abordagem e no cuidado, para que eles possam ser encaminhados a um lugar para um tratamento, com a equipe de saúde que está aqui, com a equipe social que está aqui na abordagem, com todos os profissionais e técnicos que estão aqui, nós estamos oferecendo essa ajuda para cada um deles. E que nós possamos realmente ter e fazer uma cidade humana em Ibirité. Muito obrigado. Uma das secretarias também importantes que está participando aqui também desse mutirão é a Secretaria de Saúde. Do meu lado está
Imaculada, sou psicóloga, eu sou da equipe Consultório na Rua, nós somos 5 pessoas na equipe, né? E nós fazemos abordagem às pessoas que ficam nas praças, fazendo a promoção à saúde, a usuários de álcool e outras drogas, e ofertamos os serviços do município. Bacana. Agora esse serviço, quando, por exemplo, a pessoa é abordada e ela quer um tratamento, ela vai para onde? Tem o CAPS, né, que faz o tratamento de álcool e drogas. E quando a pessoa está realmente em situação de rua, nós levamos o caso até o Centro Pop, que quando existe a vaga, é realizado o abrigamento. Muito bom. Então, são realizadas então, essa parceria da Secretaria de Saúde com o Desenvolvimento Social, né? Isso. Bacana. É isso aí. É a Prefeitura de Ibirité trabalhando para você, cidadão da nossa cidade de Ibirité. E se você quiser saber mais tudo o que acontece em nossa cidade, participe conosco, mande suas mensagens, acompanhe os nossos trabalhos nas redes sociais. Estamos aqui dispostos a servir você. Maiores informações, ligue para nós também, telefone 379-6000. Meu nome é Reinaldo Rodrigues e essa é a TV Prefeitura, uma administração humana.